Fala galera, tranquilo? Hoje eu vou trazer aqui para vocês o unboxing da JBL Charge 5, que esse aqui é o lançamento da JBL. Então vamos lá começar aqui pela caixa, certo? Então já tem aqui o Bluetooth 5.1, que já é a nova versão atualizada, bateria que dura até 20 horas. Então aqui atrás, vamos ver os detalhes aqui da caixa, né? Então aqui nós temos 20 horas de bateria também, IP67. Essa caixa aqui ela é um pouco mais resistente que as outras, que eram IPX7, essa aqui é IP67, então ela é a prova de água e também de poeira, tá? Ela pode ser usada com uma power bank e também tem o JBL Pare Boost, que é o protocolo de pareamento das caixas, então ele também até aparece aqui. Então você pode pegar outras caixas também e conectar que tiver o mesmo protocolo, pode conectar uma Xtreme 3, uma Boombox 2, uma Flip 5 ou uma própria Charge 5. Se você tiver duas, você pode até usar como estéreo. Então vamos lá para o unboxing. Então aqui na parte de cima, ó, nós já temos aqui a escrita JBL Charge 5 e aqui aqueles desenhinhos aqui, né? Vamos tirar ela aqui da caixa. Então ela vem nesse pedaço de pano aqui, que é um pano bem bonito, né? Fora isso, não tem mais nada na caixa, tá? Vou deixar a caixa aqui de lado. Então ela vem nesse pano aqui. Essa aqui já é a caixa de som. Então essa aqui é a JBL Charge 5. E por que que essa caixa ela tá fazendo tanto sucesso? É um novo modelo da JBL, com esse logo aqui novo, que é tudo JBL, não é aquele, mais aquele logo antigo. E com isso, ela também ganhou um Twitter, então ela tem um alto-falante aqui e mais um mini Twitter aqui, que vai ajudar também nos agudos. Então não vai ser aquele som mais fechado, vai ser um som mais claro e nítido, vai ter um agudo mais cristalino. Aqui tem radiador passivo dos dois lados. Aqui tem esse espécie de borracha aqui para deixar ela travada aqui, mas tem muita gente reclamando que essa borracha acaba descolando com o tempo. Aqui atrás, finalmente, a JBL colocou USB tipo C. Então, como vocês estão vendo aqui, USB tipo C e é exposto. Então, você tem que tomar cuidado caso você coloque na água. E aqui tem uma portinha para carregar, que seria a power bank. Vou deixar aqui. E ó, bem bonita, bem top. Aqui em cima tem alguns botões. Esse daqui é o Pare Boost, abaixar volume, para ligar ou desligar. Conectar Bluetooth, aumentar o som, para pausar ou passar as músicas. Se você apertar duas vezes, ele vai pular a música, porém ele não volta a música, tá? Se você der três, ele não vai voltar mais. Agora não tem mais essa possibilidade. Como é o unboxing, vamos ver aqui o que mais vem aqui dentro da caixinha. Vamos lá. Olha que legal. Aqui na caixinha nós temos um cabo USB tipo C da própria JBL e aqui o manual, manualzinho de guia rápido. Tudo isso daqui ele acompanha no próprio aplicativo da JBL. Se você baixar o aplicativo JBL Connect, você consegue ter acesso a tudo isso aqui, além de fazer as atualizações. E agora, pessoal, vamos fazer o teste aqui com o som da caixinha, tá? Eu tenho outra aqui como teste, eu tenho a Flip 5, como eu disse pra vocês. Ela mudou o logotipo. Antes era assim, laranjinha, né, com um JBL aqui. Agora ela já fica nesse novo padrão. Vamos fazer o teste aqui, eu vou usar a Charge 5. Vocês podem ver que ela está ligada aqui. Então eu vou direcionar aqui o som. Vamos lá. Foi isso, galera. Então esse aqui foi o vídeo da JBL Charge 5 fazendo teste de som e o unboxing para vocês. Fechou, pessoal?
Se tiver qualquer dúvida, deixa aí nos comentários que a gente acaba tirando para vocês. E até a próxima, pessoal!